dois CDs aqui e um pra casa, viu? Alô, meu querido Gino Brasil, bota no chão, legal. Bota no chão aí, né? Olha aí, gente, tem um CD aqui pra cada. Foi uma brincadeira que a gente fez. E não esquecendo que dia 29, no bar da Nuquinha, lá no Camuzinho. Pode vir pegar, meu galera. Dia 29, meu querido Gino Brasil. Júnior! E promessa dívida, você vai chegar lá com 40 segundos.